Aqui, num supermercado localizado na Vila Nova, os marginais entraram, furtaram caixas de Ferreiro Rocher. Esse chocolatinho aqui é bom, bebê. Aí tem o Ferreiro Rocher e tem esse branquinho aqui também, né? Esse branquinho também é um chocolate branco, né? Ah, tem um. Esse aqui é aquele chocolate mais amarguinho, né? Aquele escurinho ali, né? Então tem três tipos desse mesmo chocolate que vem com amêndoa dentro. Bom demais da conta de chocolate. Caro, viu? Caro. É gostoso comê-lo? Sim, mas é toda hora que você pode comer, não é, né? Não é. Não é toda hora que você tem um troquinho também para ir comprar um troço desse aqui. Você compra aquele mais baratinho, mais sossegadinho, mais tranquilinho. Você gosta de chocolate, né, amigo? Agora, esse infeliz aqui foi lá para levar as caixas de chocolate do mercado. Foi engatado também. Mas será que vai ficar preso? Ou será que a vítima ficou com medo desse um também? Duas caixas de bombom foram recuperadas pela Polícia Militar. Um homem de 26 anos foi preso na rua Guaporé, na Vila Nova. Capitão Castro, é importante as pessoas representarem, mesmo que o valor não seja tão significativo, né? A Polícia Militar foi acionada pelos funcionários, pelos seguranças ali do supermercado localizado na rua Guaporé, porque um homem de 26 anos foi monitorado e visualizado, constatado que ele havia furtado duas caixas de bombons no local. A representatividade das vítimas, das pessoas que estão trabalhando ali, é muito importante para que essas pessoas sejam responsabilizadas. Não importa o valor, não importa o objeto, o que importa é a preservação da lei e da ordem. Essas pessoas só cometem esses crimes porque cedo ou tarde já fizeram esse tipo de ação e contam com a impunidade. Muitas das pessoas não querem perder tempo com a demora que muitas vezes ocorre na delegacia. Acham que não é importante, mas com a impunidade, com o sentimento de responsabilidade, essas pessoas se voltam a cometer novos crimes. Esses objetos, muitas das vezes, não é para o uso próprio, para o consumo, é para trocar por entorpecentes, e esse sentimento aí de impunidade acaba levando essas pessoas a causar todo esse transtorno para o comerciante. Se não é hoje que ele é preso, ele vai cometer novamente depois, no outro dia, ou sabe Deus quando tiver a oportunidade. Justamente porque eu falei, o sentimento de impunidade gera a reincidência. As pessoas têm que ter o compromisso e, principalmente, respeitar o direito das pessoas. Eu estou falando da preservação do direito das pessoas manterem a sua propriedade. Quando as pessoas não tomam as suas providências, não cumprem o seu papel dentro da sociedade, infelizmente, aumentam-se os índices criminais.